edição da Corrida da Fogueira. Quinto colocado, Gleidson Santos. Garanhuns, Gleidson Santos. É verdade isso, é Cebolão mesmo? Cebolão então, ó. Veja só, esse quarto colocado, né? Eu fiz questão de chamar ele, né? De anunciar o nome dele do ganhador, porque ele é um garoto que a gente viu e vem vendo o esforço dele cada dia treinando lá em São João. Ele é da terrinha, a gente vê ele sempre correndo lá na cidade. Então eu quero chamar aqui, ter o prazer e a honra de chamar aqui nosso conterrâneo Carlos André Duda. Vem pra cá, Duda! Bora, Duda! Vamos para o terceiro lugar. Terceiro lugar, Edson Amaro. Petrolina, Juazeiro, Bahia. Petrolina e Juazeiro. Juazeiro, Petrolina. Boa noite a todos, é um prazer retornar aqui em Garanhuns. E, prefeito, eu achei bonito a sua colocação sobre ele, porque eu estava até comentando nesse instante aqui, quando eu comecei também na minha cidade era desse jeito, ninguém valorizava. E ele é um menino que tem muito futuro e é muito determinado. Hoje eu tive o prazer de estar competindo aqui e ver a garra dele, a determinação dele durante a prova. E quero dizer para vocês que está de parabéns, que esse quarto lugar, hoje pode estar sendo o quarto colocado, né? Mas amanhã pode estar subindo aqui no ponto mais alto dessas provas por aqui para a região. E eu queria que o senhor abraçasse, né, essa pessoa aqui, né? Porque o esporte tem essa magia, né? De mudar a vida das pessoas. Se a gente começa a ajudar uma pessoa, já começa a incentivar as outras e a gente começa a tirar os jovens das drogas, né? Por incrível que pareça, começa a mudar o estilo de vida, não só de uma família, e sim de uma cidade, de uma comunidade. Meus parabéns, viu? Vamos lá agora chamar o segundo colocado. Segundo colocado, José Márcio Leão da Silva. E aí, José Márcio, da onde? É Garanhuns? Muito bem. Então, parabéns aí, José Márcio. Bom, em primeiro lugar, Alguém me conhece aí? Garanhuns, gente. Primeiro lugar, Wilson, ou não, ele. Primeiro lugar, Justino Pedro da Silva. Correntes. Petrolina.
Petrolina, eu sou de Petrolina, mas moro em Petrolina, mas sou de Dormir, da cidade de Natal, né? Onde, se Deus quiser, amanhã eu vou lá. Eu quero agradecer aqui a todos vocês, né? A galera aí que sempre, tanto aqui, né, em todas as corridas que eu vou pelo Brasil, a minha torcida é grande, né? Obrigado por tudo. E primeiramente, né, agradecer a Deus por tudo, agradecer também aí o prefeito, a todos vocês, né, que de uma forma ou de outra desempenharam para que esse evento pudesse acontecer. Um evento muito bonito, muito bacana, gostei muito da prova, primeira vez em Garanhuns e pretendemos várias vezes, né? Sou bicampeão da Maratona do Rio, né, graças a Deus, né, campeão da Maratona Pan-Americana esse ano em Caracas, na Venezuela, e campeão de várias competições pelo Brasil, né? Mas é um prazer estar aqui, né? Todas são muito importantes, é claro. O camarada que tem no currículo o bicampeonato da Maratona do Rio, lá do Pan-Americano, lá da Venezuela, mas agora ele vai espelhar para todo o Brasil e todo mundo que é campeão da 34ª edição da Corrida da Fogueira em Garanhuns e São João. Parabéns, portanto, a todos. Vamos nos dirigir ao pódio para fazer a entrega. Uma informação ainda que ficou... Mas, rapaz, eu vim dizer só isso agora. O José Márcio Leão vai participar pela segunda vez do Mundial de Maratona representando Garanhuns e o Brasil. Vai ser onde? Vai ser em Budapeste, né? Na Hungria. Muito bem. Saúde vai ser quando? Vai começar de 19 de agosto até o dia 27. Leve o nome de Garanhuns, São João, cada vez mais longe, meu amigo. Saúde. Vamos nos deslocar até o pódio, gente, por favor. Eu gostaria de convidar também para fazer a entrega nesse momento o comandante do 71º Batalhão de Infantaria Motorizado, Coronel Brito, Major Bruno, representando, portanto, o 9º Batalhão de Polícia Militar, Caio Albino, representando o deputado federal Felipe Carreiras, por favor, para fazer a entrega juntamente com o prefeito Silvano Albino e o prefeito Wilson do Mercado, a premiação, portanto, da categoria masculina. Muito bem, Caio Albino fazendo, portanto, a entrega ao 5º colocado, representando, portanto, o deputado federal Felipe Carreiras. 4º lugar receberá a sua premiação das mãos do prefeito Wilson, prefeito do município de São João. Entrega aí, portanto, o troféu ao conterrâneo. Tem que subir no pódio, prefeito, porque aí não dá, né? Sim, pronto. Já vai dividir o prêmio, não é? Vai ter que rachar o Pix. Major Bruno fará, portanto, a entrega ao 3º colocado. 3º colocado aqui do nosso lado esquerdo. Parabéns, portanto, ao 3º colocado. Coronel Brito fará a entrega ao 2º colocado, não é isso, Coronel? Nosso representante aqui de Garanhuns, que participará, portanto, da 2ª Maratona Mundial, não é isso? Lá em Budapeste, na Hungria, representando Garanhuns e o Brasil. E o prefeito Silvano Albino entrega, portanto, a premiação ao 1º colocado. Representante da Guarda Municipal fará a entrega, portanto, juntamente com o prefeito Silvano Albino, ao 1º colocado. Peraí, calma, chega aqui o microfone para você. Sem falar também que a Guarda Municipal foi exemplo do começo ao fim da entrada da cidade, balizando tudo, não deixando passar nada, e isso é o mais importante, segurança para os atletas. Isso eu vou levar para a minha cidade também, que eles possam também adotar esse trabalho de vocês. Então, parabéns, muito obrigado. Muito bem, prefeito Silvano Albino, subcomandante Carlos, fazendo a entrega, portanto, da premiação. Coronel Major, prefeito de São João, por favor, juntem-se aqui juntamente com o Caio Albino para a nossa foto oficial aos vencedores dessa competição. Lembrando que
a 35ª edição da Corrida da Fogueira, 15 de junho de 2024.